I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. Obviamente a maioria das pessoas. Meu nome é Maria Gabriele e sejam muito bem-vindos ao seu novo canal de rotina de dona de casa. Acendei aqui pra gente poder conversar melhor, e porque esse canal é algo que Deus tem colocado no meu coração há muito tempo. Eu saí do meu trabalho, de onde eu estava muito, muito mal assim, e Deus me proporcionou ficar um tempinho em casa pra eu poder colocar tudo em todas as áreas da minha vida, assim, sabe? Então, tanto a minha casa, porque eu casei e não aproveitei a minha casa, e a minha vida espiritual, principalmente. Então, foi um presente de Deus pra mim. E toda dona de casa sabe que a gente em casa sozinha, a gente se sente um pouquinho sozinha às vezes. A gente se sente realmente um pouco sozinha. Mas muito antes de eu ficar em casa esse tempo, Deus tem colocado isso no meu coração. De abrir um canal, compartilhar isso com as pessoas, porque é algo que eu gosto muito. Eu gosto muito de assistir esse tipo de vídeo. Então, eu achei que seria legal eu compartilhar a minha rotina com vocês, de atualmente dona de casa. E é algo que eu amo muito fazer. Amo muito fazer. É algo que Deus tem ministrado muito no meu coração. E eu agradeço, principalmente a Deus, por ter me dado esse presente, de poder cuidar da minha casa do jeito que eu quero. E
e porque é algo muito importante para mim desde muito novo, né? As pessoas não entendem a importância de ser uma dona de casa e até menosprezam a gente, né? Mas o nosso trabalho é realmente muito importante. Então é isso, eu espero muito que vocês gostem. Hoje é dia de manutenção, eu faço faxina toda sexta-feira. Faxina pesada mesmo, né? Então hoje é o dia de manutenção, o dia que eu vou dando uma organizadinha. Eu não passo pano porque, nossa, aqui em casa realmente não quero dizer, mas é só poeira. Então eu passo aspirador, tiro pó, organizo as coisas que estão meio fora do lugar, assim. E agora vocês viram que eu arrumei o quarto, a sala de janta, a sala, e agora eu vou organizar a cozinha e já vou começar o almoço. Tá, espero muito que vocês gostem e venham acompanhando comigo. Eu tô olhando no visor porque eu não sou acostumada a gravar vídeo, mas eu vou me concentrar e vou olhar pra câmera direitinho, tá bom? Então vamos lá. Então, gente, agora eu vou, sempre antes de almoçar, de fazer o almoço, eu gosto de lavar louça. Então, eu vou lavar essa louça do café e do lanche de ontem, que ontem a gente foi na academia e chegou, só fez o lanche. Não reparem o barulho da minha chaleira, porque ela é bem escandalosa. Aqui eu tenho frango, um peito de frango que eu vou fazer para eu almoçar agora, e aqui eu tenho frango que eu já cozinhei, desfiei, e eu só vou refogar, porque daí eu vou congelando em porções e pra fazer em tapioca, pra fazer em crepioca ou recheio de alguma coisa, eu já deixo ele temperado e pronto. Eu só vou descongelando e vou colocando no meio da crepioca pra comer, acho que fica bem mais fácil. Então, bora lavar a louça. Gente, agora eu vou começar. Eu sempre começo pelo arroz. E eu já vou mostrar pra vocês como eu faço. Porque eu sempre gosto de ver como as pessoas fazem o arroz. Então eu já vou mostrar pra vocês também. Eu sempre uso banha de porco pra cozinhar. Ou manteiga. Ah, minha banha de porco tá acabando.
Vou ter que comprar. Então eu refogo o alho na banha de porco. E coloco o arroz, eu sempre lavo o arroz. E eu não vou ligar o depurador, porque eu sei que senão vai atrapalhar no vídeo. Então eu vou fazer sem o depurador ligado. E eu refogo então o alho. Depois coloco, não deixo fritar muito o alho, senão o arroz fica escurinho, né? O arroz fica mais amarelinho. Depois eu coloco o arroz, refogo o arroz e coloco água. Coloco água até... água até completar só o arroz, porque eu faço com duas águas. Porque eu acho que ele fica mais soltinho do que quando eu faço com uma água só. De alho, não boto muito. Vou botar um pouquinho de alho e vou refogar aqui. Até ele secar essa água aqui de que eu lavei ele. Quando ele secar, eu vou colocar a água quente, tá? Sempre boto a água quente fervendo, porque ele cozinha bem rapidinho, daí. Coloquei o sal também. Eu não gosto muito dessa frigideira, vou ser bem sincera com vocês, mas eu vou usar ela porque ela já tá à mão ali. Eu acho que ela gruda muito as coisas e... olha, não é difícil de limpar, mas... assim, podia ser mais fácil. Eu vou botar um pouquinho de manteiga aqui, porque eu não gosto de cozinhar com óleo. Óleo comum, nem azeite de oliva, eu acho que fica um gosto... na comida. Tem gente que acha que o gosto fica com a banha de porco, né? Mas eu já sou acostumada a comer banha de porco desde a casa dos meus pais. Então daí eu sempre faço com banha de porco. Então eu vou só refogar o frango. E vou fazer tipo um molhinho vermelho com tomate. Talvez eu coloque... eu acho que vou botar um pouquinho, uma colher de ketchup assim, só pra dar um saborzinho. E é isso, e o almoço tá pronto. Eu boto vários temperos, mas hoje eu vou fazer só com isso mesmo. E a páprica, ela já ajuda a dar uma corzinha, né? Eu praticamente parei de usar colorau, porque eu gosto bastante da páprica, e daí eu acabo usando só ela mesmo. Agora eu vou deixar esfriar esse temperinho, depois vou colocar o... frango, vou refogar o frango e fechou.
hotel, gente, ó, já almocei, já voltei, já limpei a cozinha e voltei. Limpei o fogão, tudo limpinho, limpei a pedra também, aproveitei, tirei aqueles enfeites do lugar, limpei tudo, limpei a parte de cima ali da pedra, que eu não limpo todo dia, né, porque não, realmente não suja. Aqui tá o frango que eu refoguei, então eu separei ele nesses 5 potinhos, então eu tô só esperando esfriar pra congelar, tá? Então a louça eu vou deixar aqui, ela vai dando uma secadinha até eu terminar de fazer a manutenção. Agora eu vou passar o aspirador e dar uma ajeitadinha nos banheiros, vou dar uma manutenção nos banheiros também, e daí eu volto, seco essa louça e acabou a manutenção. Então só vou esperar esfriar aqui pra eu congelar. Tá? Vamos lá. Thank you.
Ó, gente, fechou. Aqui já sequei a louça, deixei tudo limpinho, já guardei ali os potinhos de frango. Botei na geladeira primeiro pra resfriar e depois eu boto no congelador. Então aqui tá tudo limpinho, troquei a toalha de louça. Por aqui também tudo certo, lá dentro também, tudo bem limpinho. Olha só esse piso. Gente, eu digo pra vocês, é só poeira o chão. Porque tu passa o aspirador e fica bem limpinho mesmo. E olha que dia lindo, gente. Meu Deus, e tá um frio. Mas um frio demais, socorro. Olha só, nem uma nuvem pra contar a história. Muito limpo o tempo, muito lindo o dia hoje. E essa semana começa a esfriar bastante aqui na minha cidade. Então, hoje nós acordamos com 12 graus. Mas aqui, no inverno, nos dias mais frios, chega a temperaturas bem próximas de zero, assim. Fica bem friozinho mesmo. E agora é uma hora que começa o ventinho entrar aqui em casa. E, nossa, gela muito. Tipo, umas 3 horas, 4 horas, eu já tenho que fechar todas as janelas, porque é muito frio. Então é isso, gente. Tudo limpinho, vou mostrar ela pra vocês lá dentro. Aqui no quarto também tudo limpo. Parece até que eu fiz faxina. É engraçado, né? Ó. Chão limpinho, banheiro também. Bem limpinho. E o outro banheiro, gente, aqui vocês viram, eu dei uma limpadinha, mas no outro banheiro... A gente não usa outro banheiro. É muito difícil usar outro banheiro. Então ele tá do jeito que eu deixei na sexta-feira. A única coisa que eu fiz foi tirar o pó. Então eu passei o aspirador. E eu passei um álcool aqui em cima só na pedra e no vaso sanitário pra tirar o pó, porque é só poeira. O espelho aqui também tá bem limpinho. Porque a gente não usa... Esse box, gente, a gente nunca toma banho nele. A gente tá morando a... Há um ano e quê? Um ano e um mês, um ano e dois meses. E a gente nunca usou ele. Nunca tomamos banho nesse banheiro. Porque ele ainda não facilita, né? Deixa eu sair daqui, a gente tá dando eco. Facilita porque acaba que eu limpo só um box. Então, de vez em quando eu limpo ele pra... Lavo, né? Ali dentro pra tirar a poeira. Mas igual ali onde a gente toma banho, o piso, eu passo pano. Eu passo aspirador e passo pano na faxina porque... Não tenho o que limpar. Mas então é isso, gente. Agora eu vou tomar um café. E... Porque já tá na hora. Eu já tô com fome de novo. Esfomeada. E... Vou tomar um café. E vou mexer no computador um pouquinho. Que eu tenho umas coisas pra fazer. E... É isso, gente. Ai, que sensação maravilhosa, né? Thank you.
Então, gente, vocês viram aí. Agora eu vou, até meu marido chegar, eu vou fazer o meu devocional. Se vocês quiserem, um dia eu explico pra vocês certinho como eu faço o devocional. Eu comecei há um pouquíssimo tempo e, nossa, Deus tem falado muito comigo através do devocional. E eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Tô aqui. Gente, tá um frio. Tá só piorando esse frio. E, inclusive, eu vi agora na internet que parece que tá vindo um ciclone. Acho que é isso que chamam, um ciclone extratropical aqui pra... pro Rio Grande do Sul e pro sul de Santa Catarina, né? Que é onde eu moro. Então, de vento, assim. Então, enfim, a gente fica meio preocupado. A gente fica a hora, né? Pra que não aconteça nada em nome de Jesus. Mas... é isso, gente. Eu tô aqui com o aquecedor ligado. Vocês têm noção? Eu tô aqui de cobertinha. De cobertinha no computador. E com o aquecedor ligado, porque tá bem gelado, assim, de a mão chegar a ficar dolorida de tão frio, assim. Mas então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiz com muito carinho, esse é o meu primeiro vídeo, então não sei se ficou legal, se vocês gostaram. Contem aqui nos comentários o que vocês gostaram, o que vocês acham que eu posso melhorar. Espero cada um de vocês no próximo vídeo. Então, se inscreva aqui no canal, deixe seu like, tá? Compartilhe com seus amigos, com as suas amigas, que são donas de casa. E eu espero muito que tenha te incentivado a fazer a sua manutenção em casa ou algo do tipo. Então, gente, é isso. Até o próximo vídeo. Um beijão.